Maria, você tá com soluço! Maria, toma essa água pro seu soluço passar. Obrigada, João. Maria, você ainda não melhorou? A técnica de colar o papelzinho na testa é infalível. Pronto. O quê? Você ainda tá soluçando? Acho que sim. Já sei! Ai, esse papelzinho não funcionou. Maria! Peraí, Maria! Sou eu, JP, só queria te dar um susto! Funcionou, meu soluço acabou! Que bom, Maria Clara! Xi, João, você pegou meu soluço. Toma uma água pra melhorar. Não funcionou. Ah, tive uma ideia. Oh, menino, você conhece uma menina que se chama Maria Clara? Valeu a tentativa, mas meu soluço não passou. Ai, João, mas uma cara dessa você não se assustou? Gente, agora eu vou dar o maior susto do mundo no JP. Eu vou colocar essa fantasia e vou falar assim pra ele: João, o ET vai me levar pro espaço. Vai ser muito maneiro. Gente, olha como é que eu pintei! Gente, olha só. Essa aqui é uma perna de ar. Essa aqui é uma perna de ar. Olha, ela é de ar. Essa é a minha perna verdadeira. Olha meu pezinho. E aqui eu vou ficar fazendo uma dancinha. Duvido o JP não se curar desse soluço com o sustão que eu vou dar nele. Toda vez que eu soluço, eu erro a tecla. Ah, não, meu controle caiu. João, socorro, você me pegou! Socorro! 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 Me salva, João! Nossa, Maria, que fantasia legal. Valeu a tentativa, mas não funcionou. Ah, se susto não adianta, vamos tentar palhaçada pra você rir. Eu morri. Eu sei que o João Pedro morre de medo de bruxa, por isso que ele nunca quer sair no Halloween. Então eu tô vestida de bruxa e vou fazer minha bela maquiagem. Agora eu vou passar um roxo debaixo do olho, porque as bruxas têm olheiras. E agora só falta um nariz de bruxa, né? Pronto, estou maravilhosa. JP, eu sou a bruxa Mariscrendo e quero te transformar em um sapo. Vem, JP, quero te transformar em um sapo. Hã? Uma bruxa? Ah! Vem, João Pedro, volta aqui, volta aqui.
que o link vai estar aqui embaixo. Muito obrigada a todos vocês que assistiram esse vídeo até o final e também se inscrevam no canal Família Maracola JP. Maria! Vem cá! Ah, mas o que é isso? JP! JP, vem aqui! Ah, é? Balão mágico! É mágico mesmo! A cara da Volta aqui! Ah, tive uma ideia! João! Ah, ele tá dormindo. Ha, ha, ha. Acorda, João! Ei! Tchau! Como é que eu subi aqui? Eu tô muito alto! Socorro! Oh, oh! Crianças, parem de correr! Ju, vem aqui. Eu quero te contar uma coisa. Mãe, vem assistir uma televisãozinha porque você tá muito cansada, né? É verdade, filha. Agora eu vou preparar um filme bem legal pra você ver.